Thiago, qual o significado, a importância dessa vitória aqui no Velocitar? Bom, primeiro, muito feliz aí, a gente veio de uma etapa de Goiânia que todo mundo assistiu, aquela chegada emocionante. Eu comemorei a vitória, depois tive que não comemorar, foram 10 milésimos, né, de diferença. Mas chegar aqui no Velocitar, que a gente teve uma primeira etapa aqui em julho, muito tumultuada, com um desempenho, performance muito abaixo, e conquistar essa vitória mostra que a gente volta para o jogo. Estou muito feliz aí com o trabalho da equipe nesse intervalo que teve. E vencendo o Velocitar, né? Eu vi que antes de começar a etapa eu estava empatado com o Rubens e com o Atila, se não me engano, o Fraga também. E agora abriu uma vantagem de diferença, sempre especial, uma pista como essa, tão técnica, tão seletiva. E é isso, vamos trabalhar por mais aí até o final do ano. Pensar em título ainda é uma coisa que tá forte, apesar do Daniel e do Gabriel estarem muito na frente, é uma coisa que ainda está na sua mira. Né? A gente vai lutar pelo melhor, lutar por vitória, lutar por resultado. Se a gente chegar com chance matemática no final, vamos lutar até o final como sempre foi. Se não, vamos tentar entregar o melhor aí para o patrocinador até o final do ano. Já pensando em performance no ano que vem, com um carro que se mantém, vamos trabalhar bastante aí para começar o ano mais forte. Gui, uma etapa que você vai voltar para casa com uma bagagem um pouco considerável. Final de semana foi espetacular, ajudou muito no campeonato, que a gente estava meio ruim, ido à última corrida de Goiânia, mas a gente vai recuperar nessas últimas aí. A vitória hoje, classificação ontem foi sensacional. Qual é a sensação de sair do... Vai soltar um negócio aqui, prende bem. Não sei onde eu bati. Não, aqui. Não, eu não sei onde eu bati, eu não entendi onde eu bati. Não, deixa. Tá. Qual é a sensação de sair aqui do Velocitar com todos esses troféus na bagagem? Aqui de SUV para casa agora, porque senão não vai caber no carro. O que você tá levando para casa aí hoje? Hoje, vitória hoje, volta mais rápida. Em off the race, aí ontem classificação primeiro, e aí na sexta-feira teve o de melhor ultrapassagem ainda. Boa, e qual é a sensação lá na hora do champanhe, né? O que, que passou aí pela sua cabeça? Essa hora é o auge do tipo final de semana, é a hora que você dá aquela aliviada e aí você pensa, pô, o objetivo foi feito e agora comemorar só.